Neste momento ela está contra a ronda Ok, focalizada. meu. Isso... Yeah, está a começar agora, eles vão abrir, já. Ok, Lá quem para as vai abrir? lutarias. Sabe quem vai abrir é o Roman Reigns. Não vai acabar. Ele abre e faz. Não vai. Bot Matem-me lane, direto. conseguem puxar? Quê? Não, pois não. Não conseguem puxar isso. Quê? As primeiras palavras que tu dizes hoje é essa merda. Eu não consegui perceber. Nem eu. Abre e fecha como a coisa da Gureche. A Goresha abre e É fecha. daqueles ditados de mãe. Eu não sei, a minha mãe não diz nada disso. Estou Aqui bem, o mas tipo. Kha'Zix, rouba-lhe o coisa. Ela por acaso é tudo menos da cidade, mas ok. Posso cancar bot? O facto Cá. dela viver na cidade prova o contrário. Eu também vivo na cidade. Pô, mas tu és da Tu és da cidade, cidade. estou cá. Vais dizer agora que és da aldeia? Porra, tu nem sabias como a galinha. É Calma. pá, porque as galinhas castanhas tinham olhos como os Fribi. castanhos. E Puto, as tu mães passa assim. na aldeia, tinhas de saber tudo sobre frutas, Eu animais estou-me a cagar para a domésticos. fruta e para os Prestem animais. atenção ao jogo, Jesus! Mas isso aí é uma das cenas básicas que um gajo da terrinha tem de saber. Meu, eu não quero ser da O gajo terrinha, não eu quero tem ser da cidade. flash. Então não estamos a dizer que não era. Este gajo Eu contradiz, cara. só estou a dizer que eu vivo na cidade. Ninguém disse que eu era da aldeia. Dizer, cara. Não, eu acabei de dizer que vivo na cidade só. Vocês é que assumiram que eu disse. Este gajo, tu disseste estas palavras que eu vou dizer, mas eu sou da Até aldeia. quando ninguém está no teu, escreve no chat. Eu nunca disse que eu era da aldeia. Eu Tu disseste disse que a tudo. minha mãe era da aldeia. Estás a pôr onde? Ninguém está a Não, gravar a cola. Neji, estás a gravar a call. Ele tem razão, mas eu não vou dizer nada porque ele virou-me do avesso hoje. Epá, mas isso é bom. Concentrem-se no jogo, mas é que eu nunca Mas isso perder isto. não foi.